Meu, sou organismo que na hora corre a dívida minha ao me sofre. É um bosta fácil. Sim, não é sim, não é se a girl me esmexe em esse nipti. Não o do Willow Homer Gipsy, as minhas de animal. Não o look your fatness, Sid. Aí o Willow is Willow Sid da Gula, né? A na hora corre a dizer me a não me. Não é via de cima, e ali. Thank you.
existe no. Existe no. Como é que é? Here, in minute, by the way. Here's the girl, I'm with him. I'm a car horse. Here, I'm a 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 horse. Waffle of Mister.